Olá, boa tarde. Uma hora em ponto. Estamos ao vivo com as principais notícias do dia. Jair Bolsonaro fez balanço de governo na ONU. Com tempo estipulado em 20 minutos, o presidente brasileiro extrapolou e discursou por meia hora. Ele criticou o programa Mais Médicos e governos socialistas, mandou indiretas para a França e a Alemanha e apontou novos responsáveis pelos incêndios na Amazônia, que, segundo ele, não são tão grandes e graves como a imprensa mundial vem noticiando. Vamos ver o trecho. Nessa época do ano, o clima seco e os ventos favorecem queimadas espontâneas e também as criminosas. Vale ressaltar que existem queimadas praticadas por índios e populações locais, como parte de sua respectiva cultura e forma de sobrevivência. Bolsonaro levou a líder indígena Izeni Kalapalu para a Assembleia da ONU. Ele leu uma carta de um grupo que ele chamou de agricultores indígenas e fez críticas ao cacique Raoni, respeitado no mundo inteiro por sua luta em defesa dos índios e da Amazônia. Acabou o monopólio do senhor Raoni. E na cúpula do clima, evento paralelo à conferência da ONU, Greta Thunberg dá um puxão de orelha nos principais líderes do mundo. No discurso duro e emocionado, a adolescente que criou a greve mundial do clima disse que as lideranças estão destruindo sonhos e vidas. You have stolen my dreams and my childhood with your empty words, and yet I'm one of the lucky ones. People are suffering, people are dying, entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you? Violência no Rio de Janeiro. Wilson Witzel decreta fim de política de gratificação para policiais que reduzam mortalidade em operações ou confrontos. O decreto publicado hoje no Diário Oficial do Rio de Janeiro substitui outro decreto de 2009 que previa uma bonificação salarial sempre que os indicadores de violência apontassem queda no número de mortes pela polícia. Entre outras metas, matar menos significava um rendimento extra de até R$3.000 por semestre para cada policial. MEC lança ofício para orientar secretarias municipais e estaduais de educação de todo o Brasil a coibir excessos de professores na rede de ensino. Chamado de Escola para Todos, o documento define papéis para professores, alunos e pais. Recomendando que o ambiente escolar seja um ambiente harmônico, sem doutrinação, de tolerância, acolhedor a diferentes ideias, religiões, que seja um ambiente plural. O papel do professor é ensinar, o papel do aluno é respeitá-lo. Os pais, associações de pais, cobrar isso do diretor da escola, do secretário de educação, acompanhar isso com os seus filhos. Caso todo esse processo não dê certo, nós estamos à disposição e colocando canais de comunicação do MEC para ver excessos. E no Bom para Todos de hoje, nós vamos discutir os significados do discurso de Jair Bolsonaro na ONU. Aqui no estúdio, o debate é sobre o cenário de colapso da pesquisa no Brasil. É a partir das 3 da tarde, ao vivo, aqui na TVT. Não perca!